Oi, gente, tudo bem com vocês? Bom, gente, hoje vamos fazer uma slime, então bora lá! Vem comigo! Bom, gente, primeiro eu vou colocar uma cola, né, gente? Olha só. Peraí. Vou abrir a cola pra ser mais melhor. Mais melhor. Peraí, gente. E bom, gente, agora eu vou colocar isso daqui, né, gente? Colocar um pouquinho, né? E agora eu vou mexer. Mexendo. Bom, gente, agora eu vou botar o corante. Eu vou botar pouco corante, porque senão vai ficar feio, né, gente? Então vamos botar um pouquinho de corante. Bom, gente, já coloquei o corante, agora eu vou colocar glitter. Então, gente, olha só como ficou minha slime. Minha slime ficou rosa com glitter colorido, gente. Eu amei a minha slime. Ainda não tá esticando, mas tudo bem, gente. O que importa é que eu gostei da minha slime. Olha só. Deixa o seu like, se inscreva no canal se vocês gostaram da minha slime, porque eu amei, gente. Ficou lindo! Eu amei, gente, fazer esse vídeo com vocês, fazendo uma slime. Mas então foi isso, espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau. Beijos de glitter e de slime também, hein? Tchau!